quantas vezes planejei em abrir mão de tudo. Na verdade, eu até deixei as minhas redes para trás, mas não me conformei e decidi tentar um pouco mais. Me responde aí, como alguém que já tentou todas as possibilidades, ainda não desanimou e nem deixa a fé morrer. Isso é um mistério que só o céu sabe responder. Sabe o que é? É que há um renovo pra cada dia, uma misericórdia a cada manhã, que me encontra e me abraça. O segredo de eu não parar é a tua graça. E é por isso que eu ainda estou de pé, embora o meu exterior esteja a se desgastar. Uma misericórdia pra cada manhã, que me encontra e me abraça. O segredo de eu não parar é a tua graça. Levante as mãos e diga: e é por isso. Estou sendo abastecido pelo Espírito Santo. E mesmo chorando, vou caminhando. Estou sendo abastecido pelo Espírito Santo. Oh! E mesmo chorando, vou caminhando. Diga! Estou sendo abastecido. Estou sendo abastecido pelo Espírito Santo.
as vezes que você disse: Senhor, é a última vez que eu tento. E quando menos esperou, já estava insistindo de novo, acreditando de novo. Já aconteceu isso? Por quê? Nem você sabe por que é que você não parou, já que tinha todos os motivos. Aí Deus está falando, é que o seu interior está sendo renovado. Quando, Valesca? Quando? Dia após dia. Dia após dia. Dia após dia. Hoje Ele te renova. Amanhã Ele te renova. Semana que vem Ele te renova. Ano que vem Ele vai continuar te renovando. Olhe para alguém que está do seu lado e diga: você não vai parar. Não é porque você é bom o suficiente. Diga, mas é porque Ele te renova. Ele te renova. E quando você pensar que está fraco, o poder dEle se aperfeiçoa na tua fraqueza. Diga ao fraco: eu sou forte. Oh, a Bíblia diz que Deus dá força ao cansado. Não, não, você não entendeu. Deus dá força ao cansado. Deus dá força ao cansado. Deus dá força ao cansado. Eu não sei como é que você chegou aqui, mas o Deus que veio hoje aqui, Ele veio para te renovar. Ele está dizendo: Deus dá força ao cansado. Oh, receba vigor. Receba uma injeção de ânimo. Aí o segredo. Muitos me conhecem pelo nome, outros me conhecem só de ouvir falar. Alguns são de perto, outros de longe. Com licença, eu vou me apresentar. Sabe quem eu sou? Eu sou aquele que te ouviu chorar. Eu sou o único que escolheu ficar. Amigo, confidente, o pai que sempre sabe te aconselhar. Mas conhecido como Yeshua, o pão da vida, Jeová Rafa. Eu sou a luz do fim do túnel, a força quando a sua acabar. E se precisar, só chama. Não preciso de formalidade. Eu quero intimidade. Eu sou teu pai. É só chama. Não é sobre religiosidade. Eu quero intimidade. Eu sou aquele que te ouviu chorar. Eu sou o único que escolheu ficar. Amigo, confidente, o pai que sempre sabe te aconselhar. Mas conhecido como Yeshua, o pão da vida, Jeová Rafa. Eu sou a luz do fim do túnel, a força quando a sua. E se precisar, chama.
vai, vai. Eu sou. Levante a voz, levante a voz, diga: eu sou teu pai. Eu sou teu. É só. Eu sei, levante a voz e diga. Dizem vem, o Espírito e a noiva dizem vem.
ser aguardado pela igreja. Só que enquanto ele não vem, nós queremos um verdadeiro avivamento. Eu faço parte dessa geração. Se você faz parte, levante a mão e diga: somos a geração que espera a sua volta vem da glória. Somos a geração que busca, a sua face. Daqui.
todos os dias da minha vida. Faz em mim o teu altar. Nada é mais importante, não há nada que eu queira mais. Traz o céu, se não quiser, faz a terra subir com tua glória. Envolve-me, peça pra ele, vai. Sopra o teu vento aqui, toma todo esse lugar. Santo Espírito de Deus, vem com fogo batizar. Inflama esse lugar. Sopra o teu vento aqui, toma todo esse lugar. Santo Espírito de Deus, vem com fogo batizar. Com esse Espírito, saiba que Ele também é interessado em lhe batizar com fogo, inflamar você, fazer uma tocha viva nas mãos dEle. Então se arde esse desejo no teu coração, aonde você estiver agora, levante as suas mãos o mais alto que você puder, arranque lá da tua alma e diga: vem inflamar, e vem
de glória, eis adorar 24 horas os serafins cantam, santo, santo, incansavelmente, santo, santo. Pra ele, então me toca com essas brasas do altar e me transforma, vem me purificar. Jesus, oh Espírito Santo, Jesus.
conta conosco, Jesus. Envia-me. Eu estou aqui, eu estou aqui pra ti. Como dizer não para o teu chamado? Se me der permissão para ser usado na glória, somente pra tua glória, somente pra tua glória. Levante suas mãos lá em cima e diga isso. Vai, vai. Somente pra tua glória.